Ontem estava assistindo TV e me encontrei com esta imagem no YouTube. Uma instituição que eu não sei o nome fez uma pesquisa, né? Entrevistou várias pessoas na América Latina, jovens, e perguntaram qual é a profissão dos seus sonhos. Muita gente ficou chocada que na maioria dos países da América do Sul, as profissões que todos os jovens querem é influencer ou youtuber. Vocês podem ver que meu lindo Equador, Colômbia, Venezuela, Argentina, Paraguai querem ser influencers. Enquanto Peru, Bolívia, Chile e Uruguai preferem YouTube. Apenas 4 países da nossa região não caíram na superficialidade de querer pessoas que trabalham só para a internet fazendo vídeos, ou fazendo conteúdo, ou promocionando com dancinha. Primeiro, vocês têm os 3 países que não são considerados parte da América Latina, porque não são parte da nossa cultura, supostamente, que é Guiana Francesa, até aí, que faz parte da França, as pessoas lá querem ser advogados. E depois você tem Surinam e Guiana, onde as pessoas querem ser escritores. Eu também gostaria muito de ser escritor. E depois você tem o gigante, né, do continente, que é o Brasil, onde a maioria das pessoas na pesquisa falaram que eles queriam ser empresários, pessoas de negócios. É uma palavra muito genérica, né, porque que é empresário para as pessoas? É ter uma lojinha, ter um restaurante ou ter uma supercorporação? Seguramente as pessoas que contestaram, responderam businessman, são pessoas que querem ser autônomas, que não querem ter empregador, que não querem ter chefe, que querem ser extremadamente independentes em um país com tanta oportunidade, porque, cara, o Brasil pode ser qualquer coisa, mas aqui pessoa de negócio faz muita grana, muita grana. Faz muito sentido que os brasileiros decidam ser isso e não apenas youtuber influencers. Do mesmo jeito, uma coisa que já falei no meu TikTok várias vezes é que eu sinto que o mercado de influencers e de youtubers no Brasil já está muito saturado. Tem youtuber e influencer para tudo, então acho que o Brasil já está nessa post-influencer era. Praticamente as pessoas já não se deixam influenciar tanto, né? O melhor caso é o que aconteceu com a Virgínia e a base de R$200. Ao mesmo tempo, o Brasil é um país com uma taxa de natalidade muito baixa em comparação a países como o Equador. Significa que tem muita gente que está envelhecendo mais rápido do que pessoas nascendo. E obviamente isso afeta, porque as novas gerações estão muito mais interessadas em ser youtubers e influencers que os mais velhos. Mas eu, como bom equatoriano, quero sim ser influencer. E é por isso, gente, que aproveito este vídeo para promocionar meu canal de YouTube. Tá apenas começando, tem 526 inscritores, mas já fiz mais de 100 vídeos, tem muita coisa, comento de vida, política, economia, vida no Brasil. Tomara que vocês gostem, se inscrevam. E parabéns por ser um dos poucos países na América Latina que realmente se interessa, né? A população se interessa por coisas que não sejam tão superficiais como fazer dancinha. Eu adoro fazer dancinha e respeito a todas as pessoas que gostam e respeito a todos os influencers e youtubers, mas a gente tem cabeça, a gente sabe que a economia de um país não se constrói com influencers e youtubers. Eles vão depois. Primeiro você precisa de advogado, médico, empresário. E fico feliz que o Brasil saiu deste círculo de países que só querem internet.